Pela tua cara, pelos sim. óculos, estavas à espera de companhia para lanchar. Eu sei que tu não gostas de comer sozinho, eu compreendo. Olha, na minha cara e sem óculos, eu não gosto de comer nem sozinho nem mal acompanhado. Fica a saber. As coisas que eu não gosto. E além disso, tu ainda tens a sorte de não te deixarem comer nos intervalos das refeições. Eu nem nas refeições posso comer. Meu, é. Maldita dieta, agora inventar esta coisa da dieta e antes escala. Mas não há em nada um fiambrezinho, um cajinho, aquele que eu tenho que fazer. E o presunto. Não falas assim comigo, faz ao bicho? Faz-me fome, pelo amor de Deus. Além disso, para com essa arrazoada torpe. A feijoada de quê, filho? Arrazoada é mais arroz. Mas arrazoada, essa tua verborreia constante, que eu estou a pensar, estou a ter talvez a ideia mais genial de toda a minha vida. Só. Ai, sou genial como as outras que tu tens, deve ser uma coisa de semana. Mas olha lá, tu não compraste a revista toda porque não tinhas dinheiro? Não foi, mas isso é alguma coisa... Você é burro, culpa. Tem miúdas giras ainda? Não tem nada, não tem. Isto é uma revista que eu encontrei, uma folha de uma revista, quando foi na sala de espera do dentista. Quando fui tirar aqui o molar, encontrei isto e arranquei a folha, foi só isso. Mas foste ao dentista da revista ou à revista do dentista? Eu não te caio um dentinho nem nada. Olá. Diz lá uma coisa, filho, tu é que foste ao dentista e ele é que está de boca aberta querido, com dois dentes. Querido, não tem nada, oh, não meu amorzinho, querido, está alguma coisinha, quero um comprimido, quero. Quero um comprimido, tá? Não quero um comprimido. Estava com a boca aberta para lhe ver a idade, com certeza, quando estava ali, estava com a taxa arreganhada, um comprimido no chão. Agora, que agradecia que parassem com essa coisa, o bruto da minha volta, que eu estou a pensar. Tenho uma ideia que está a borbulhar no meu espírito, no meu cérebro, vai ser talvez umas ideias... Mas a tua ideia não foi o... Estava, espera aí um bocadinho, olha, tu tiveste uma ideia, tu não pregues sustos nenhum. Não dou susto, é uma ideia perfeitamente brilhante. Uma ideia que vai revolucionar toda a táxi dependente. As pessoas dependentes dos táxis são os táxis dependentes, não é verdade? São dependentes do táxi, portanto, essas pessoas vão ficar revolucionadas com esta minha ideia. Fica a saber. Mas eu não estou a perceber, e quando eu não percebo, quem é que percebe? Tu queres fazer o favor de calar? Explica lá como é. Só dizer-te uma coisa. Quando tu não percebes, sabe quem é que percebe? Toda a gente. É exatamente. É por isso que a minha ideia é facílima de explicar. É assim. Computadores, diz-vos alguma coisa? Computadores, sabem algo de computadores? Deixa ver. Nada. Não façam esse caso. Não sabem rigorosamente nada. Zero. Vocês são nulidades computurizadas. É o que vocês são. Desculpem, mas são unidades computerizadas. Vocês não sabem, com licença, vão levantar. Estou um bocado mal das cruzes hoje, mas não vai mal. Estou um bocado computerizado. Vocês não sabem nada de computadores. Isto foi assim. Isto é uma revista só sobre computadores. Sim. E sabem o que é que acontece? Vocês sabem o que é que se perde não haver computadores nos táxis? Não faz ideia, não. Não faz ideias. Vou-te explicar mais ou menos. Sabes o tempo que se perde por não ter um computador? Por o computador não poder auxiliar o taxista? Sabes como é que trabalha um computador? Eletricidade. Não, não. Havia uns antigamente a carvão, mas já terminaram isso? Não, nada disso. Não se vendia. O computador tem que ser alimentado por uma coisa que é o programa. Sabe o que é o programa? É a televisão, vamos ver a... Não, seja burro. É o programa. E o programa faz o programador, o homem que faz os programas para o computador. O computador é fácil. Os táxis andam em Lisboa, não é facto? É. Respondam todos. É. Táxis andam em Lisboa, é um facto. E andam em Lisboa mal. E mal porquê? É fácil de explicar porque isto é assim. O táxi está em Lisboa. Nós podemos ter um amigo que aumentasse o rendimento de 25 ou 40 vezes por cento. Sabe como? É fácil de perceber. Já reparaste o tempo que eu perco a fazer faturas para o Carolino? O tempo que eu perco a fazer faturas para os clientes? Ah. O tempo que eu perco especialmente quando vou escolho um caminho errado, não sei que caminho que vai a saber, um engarrafamento, ou se está um polícia a mandar parar o trânsito, ou os semáforos, tudo isso. É os semáforos também. Já percebi, metes o computador aqui ao táxi e tu vais para trás para lá com os clientes. Não sejas burro. Eu não estou a perceber nada, mas nada. Explica-me lá qual é a vantagem do... Do computador é fácil. O computador pode-nos dizer todo o caminho que nós fazemos. Por ali não há trânsito. Aqui há trânsito. E nós, as faturas, tudo mais rápido. Mas isso acontece em qualquer parte do mundo. Por exemplo, um taxista em qualquer parte do mundo, não só em Portugal, mas na Europa, no mundo. Sim. E talvez, que sabe, na Ásia, não é verdade? A Ásia não é mundo. Ah, deve ser, mas eu não estou a saber. Portanto, um taxista não tem esses problemas. Um taxista de Roma não apanha trânsito na Avenida de Ceuta. Claro. Um taxista de Amsterdão não tem problemas com o Cabo Ruivo. Portanto, em compensação, tu também estás a guiar aqui e não te estorva nada o Arco do Triunfo, os Campos Elísios, o Coliseu de Roma, o Lago de Esparta, és completamente anormal.
Eleonora, desculpa. É que eu sou esportinha e também não percebi nada. Desculpem, vocês são... não estragou uma casa. Duas estragou só uma. Lá isso é verdade com os dois, é verdade. Desculpem lá, o computador pode facilitar em tudo e eu passo a explicar porquê. Repara bem uma coisa, eu vou no meu táxi, não é verdade? Sim. Vou no meu táxi, se eu souber como é que o trânsito está, não perco tempo. E onde é que eu vou buscar o lucro de tudo isto? Eu passo a explicar. Dentro de pouco tempo nós vamos ser ricos e sabes como? Isto é uma patente que eu vou registrar. Patente. Computador no táxi que diz... O trânsito, como é que está o trânsito, como é que não está? O recibo, o cliente, o que tem a haver, o que tem mas a dar. Esperam, e eu vou receber uma pequena, pequena, talvez não muito pequena, uma pequena percentagem sobre todos os computadores para táxis venderem no mundo, estão a perceber? Olha, todo piorou, mundo vai ter. Piorou, coitadinho, piorou, piorou. Não, desculpem, com licença. Não, dá-me licença, dentro de pouco tempo eu vou estar rico, vou comprar a companhia ao Carolino, a minha mulher vai ter um carro descapotável, vamos ter carros no Estoril, em Cascais, e no Algarve, em toda a parte. Eu um carro, só se for com um computador, eu não tenho carta, não tenho. Oh, filho, não é preciso guiar. Eu não sei guiar, filho. A tua mulher não sabe guiar. Não sabe guiar. Agora é que apareceu. Seja parte. Portanto, meus senhores, esta é a visão. E sabem quem é que me vai ajudar nisto, já que ninguém me pergunta, mas eu sei que vocês me querem perguntar. Quem é que te vai ajudar? O meu amigo, o tio Domingo Amaral. Ah, aquele senhor do boxe, não, que era, do boxe, que era o empresário do Catrapum. Era, mas Catrapum. Tony Catrapum, lembras-te que ele teve cá em casa? Isso era uma coisa que eu fazia como acessório à sua profissão. A sua profissão realmente é, ele tem uma empresa de computadores, aliás, reputada. Reputada. É ele que me vai ajudar a fazer o chamado software. O software. Hã? O software. Também já sofri. Sim. Mas... Olha, eu não estou a perceber nada dos computadores. Eu não percebo nada dessa porcaria. E tenho uma fome do caraças. Isso é que é importante. Tens fome? Aguenta, meu filho. Meus senhores, nós vamos ser ricos com a ajuda do tio do lindo Amaral. O meu grande amigo. Fizeste farinha nesta porcaria. Espera aí, filha, que ainda vou em segunda, agora tenho que meter a terceira, para ver se isto fica verdade. Isto não parece para ficar lá muito pronto. Pronto, estás a ver? Agora já estão as claras em Castelo. Agora vou juntar aqui ao... Mas esta porcaria, só picas tu. Espera aí, já limpo. Ajuda-me a acender meio o forno, por favor. Acende o forno. Olha lá, que sabes uma coisa? É. Eu estive a andar a pensar, e eu acho mesmo que a ideia do Nico é capaz de não ser... Assim, uma ideia muito falhada, sabes? Tu achas que é? Parece-me que aquilo até é capaz de resultar. Ah, filha, sei lá, eu não percebo nada até a nucleologia, isso não me diz nada. Pronto, olha, isto já está. Agora queres forte ou queres fraco? Carrega no máximo, mexer, para me botar a encher. Ah, as nossas mulherzinhas a fazer bolinhos para os maridos, isso é que é de mulher, sim. Porque nós, os sócios dos táxis computadorizados de todo o país, merecemos. Ai, nós dos sócios, quer dizer, tu também já fazes parte da sociedade, não é verdade? Olha muito bem, então, cheira-me que tudo se encaminha para o êxito total. É verdade. Graças, fazes parte, quer dizer, eu sou a última a saber, não é? Filho, nessas coisas tens de ser a última a saber o que é que tu queres fazer à tua vida. Pronto, mas ele precisa de alguém a gerir os seus negócios, as suas coisas, e então é como na política, o amigo certo. No lugar certo. Vais lembrar-te. Ora, vou estar lá como estão, caríssimos amigos. Conhece o tio do lindo? Já não conheciam? Tio de quem? Não é tio de ninguém. O senhor tio do lindo Amaral, que tu conheceste como manager do Tónica Trabum. A minha mulher, a Lina, também conhece, na verdade. Estão todos bem? Muito legal. O senhor tio do lindo está cá, quer dizer que... Achou muito interessante este projeto do Nico, não é? Mas aquilo serve para alguma coisa ou quê? Diga, tio. Exatamente. Aliás, eu penso que isto vai ser um sucesso para nós. Obrigado, tudo bem. Desenvolvimento de software, vamos todos ganhar muito com isto. É, de tudo com o software, pois é. Mas Software. Sim, software. Vamos explicar melhor as coisas. Com licença, eu e tudo vamos ter aqui pensado... E nós não podemos sentar também a ver o realmente... Agora sente, vocês não vão perceber, mas podem sentar. Fazem por favor. Puxem as cadeiras. Ai, ai, ai. Está aqui a tua cadeirinha também. Muito obrigado. Passa ali para o lado do seu tio Domingo. Vocês pouco vão perceber. Vocês... O software, o PC, os bits... O PC do... Não, PC. Olha, aqui está.
Bem, nós temos aqui duas alternativas em soluções possíveis para isto. Ah, temos duas alternativas. Exatamente. Dois que podem servir para aquilo que a gente quer. Sim. Exatamente. São fáceis de pôr no tabuleiro dos carros. Dos carros, é. É importante pôr à frente para a gente poder... É. Não dá muito, é no para-brisa, está para muito. O gajo vai a guiar, vai. Olá. E depois tenho aqui um outro. Isto tem uma característica engraçada. Sim, senhor. É, qualquer deles pode ser ligado exatamente ao isqueiro da viatura. Não são bolachas. Não são bolachas. É o que tu tinha falado. O meu carro é fósforo, portanto não dá. Se pois com certeza. Cala, deixa o senhor tio Dolinda. O senhor Dolinda, vai-me explicar. Outro, eu tenho aqui outra também. Tem dois, senhor tio Dolinda. Ah, é um bocadinho maior. Trouxe o armazém. Este é maior, é com licença. Mas a função é a mesma, não é verdade? A mesma coisa. Agora faz para explicar, senhor tio Dolinda. Eu vou explicar. Este é aquele que eu acho que é recomendável para a situação que nós fizemos. A situação... Muito leve. Muito leve. Tem um ecrã de excelente visibilidade para si enquanto está a conduzir ao lado, está a ver? Tem um bom ângulo. Isso é verdade. E depois tem uma coisa extremamente curiosa, que vocês não têm. A gente carrega neste botão, salta ao rato. E era para quê? Porcaria! Não se assuste! Isto é informático, os ratos não chiam, não roem, não fazem mal a ninguém. Nada, é isso que eu tenho. Se quer para baixo. Vocês não sabem nada disto. Eu mostro-lhe o que é um rato. Não sabem, um rato é informática. Pecinha. É esta peça que é um rato aqui. E com isto nós fazemos coisas... Não, pode tocar. E com isto nós fazemos coisas de uma forma mais fácil do que só com o teclado. Claro, ah, é fácil. Não. E está calado, já está calado, mas aqui calado. Olha, Miguel. Teclado. E aqui no aparelho, além dos ratos, não tem mais animais nenhum. Tem. Tem um camelo, mas está fora do computador, está ali. Existe. Deixa-me explicar aqui. Faz-me um minuto. Desculpa, vocês têm que ter um mínimo de respeito às pessoas que estão a trabalhar. Ao mínimo vocês não percebem. Vocês não percebem, não falam, não emitem opiniões. Deixam falar duas pessoas que sabem o que estão a dizer. Mas diga-te. Eu estou a explicar-lhe para que é que serve aqui o rato. Faz-me tudo. Porque com este rato você está a conduzir. Né? E de repente você pode chegar aqui facilmente, carrega no rato, abre a janela. E sai o rato. Não sai o rato. Isto é uma outra coisa. Isto é um outro tipo de janela. Olha o que eu vou fazer. O que é que estás a fazer? Espera até isso. O rato deve ter asma e então entra lá. Pode ser. Não é essa janela aqui. Não é a janela de coisas. Senta. Não tem nada a ver com isso. Agora o rato tem asma. Você não o rato é mecânico, não pode ter asma. Sim, eu não consigo chegar ao fim de explicação. Não, mas acaba de vir. Isto tem um tempo certo. Isto não pode também... Isto é uma janela que tem a ver com o sistema operativo. Claro. Aí o senhor é doutor também. Você é tudo. Não, operativo, de operação. É uma questão de operação. Mas não é a sua operação que você está a pensar, pá. Isto há muitos tipos de operações, isto é como os chapéus. É de pôr e tirar, não é, senhor? Não, há muitos. Operações, há muitas chapéus, há muitas. Exatamente, isto é opcional. Seu Palerma! Exatamente. Bem, mas estávamos nós aqui a falar de... A gente assim não se entende. Não, calma-se, fazem favor, não façam comentário. Olha, se não queres que a gente faça comentário... Nós vamos embora, não percebemos nada disso. Isto não é para nós e vamos embora. Finalmente, e vocês são muito mal criados. Justas palavras. Isto não é para elas, finalmente. Perceberam que não percebem, já não é mal. Isto é para o homem, já é para o homem. Agora vamos lá, vais-me. O que é que me preocupa aqui? O que é que o preocupa aí? Bom, como sabe, nós falámos, temos que fazer um programa. Claro, sem programa não para existe. É esse programa o que é programa que alimenta o computador. Exatamente. É um alimento do computador, é o programa. Também como o computador. E ele sabe. Ele sabe. Vamos lá. Ora bem, o que é que eu preciso que o meu amigo... Só puxar por um bocadinho. Até para não gastar a pilha. Exato. Aí quando está aberto, gasta a pilha. Pode gastar a pilha. Não sabia. Aí está, aberto. Sim, vais para dizer, vai fazer. Bom, mas então o que eu preciso que o meu amigo me diga, exatamente, é o que é que quer que saia no talão que dá ao fim ou do dia de trabalho, ao fim do turno, ao seu patrão. Como é que quer que saia a fatura? A gente vai lá para uma impressora pequenininha, que é preciso dar ao cliente. Quando o cliente pede a fatura, toma, carrega no botão. Sai a fatura. Sai logo a fatura. Sai a fatura, sai o cliente. Não, o cliente não sai. Sai só a fatura. Só a fatura. Mas a parte que me preocupa mais é alimentar o programa sobre os problemas de tráfego. Aí é que está, eu estive a pensar numa maneira... Tráfego. Mas não é droga. Eu estive a pensar e acho que arranjei uma solução que permita que me diga praticamente genial. Prepara-me uma coisa. Nós podemos solucionar tudo isso facilmente através da central de rádio dos táxis. Como sabe, todos os táxis estão ligados pelo rádio, não é verdade? Que vai ouvir música? Não, rádio. Alô, móvel 2, a rua das trinas, está ligado,
tudo para a central. Portanto, se cada táxi informar para a central como é que está o trânsito em Lisboa, imediatamente nós coligamos as coisas, há uma triagem e sabemos como é que está o trânsito da cidade toda, segundo um código que pode ser encarnado amarelo ou verde. É pá, isso é uma grande ideia. É uma grande ideia, não é? Agora, temos que pensar numa coisa. Não sei se isso não vai causar problemas da central telefónica. Não. Esperas, demora. Você que sabe disto, dinâmico isso. Ó, Diogo, vamos com calma agora. Que homem para homem, senhores. Pensem lá nesses programas, nessas ideias de menor importância dos programas, não é verdade? E deixem as grandes ideias e as grandes decisões para as grandes cabeças como eu. Isso é que é importante. Isso é que... Às vezes não tem chapéu para lhe é verdade. Chega à vez. Ora cá está a primeira compensação com que a minha empresa beneficia ao seu marido. Pela excelente ideia do projeto que hoje iniciamos. Ah, então e acha que eu vou ser capaz daqui de usar aqui a primeira compensação também? Para alguma coisa? Absolutamente. Ah, muito fácil. Por amor de Deus, ó mulher, isto serve para alguma coisa, diz-me lá. Não te faz a cama, não te aspira ao chão, não te lava a casa, não te lava a roupa, não faz telefonemas, não... Por amor de Deus, isto serve para alguma coisa. Eu no outro dia, quando estive aqui, reparei que vocês estavam a fazer os cozinhados. Pois estávamos. E as receitas, como é que estavam? Uns papelitos soltos. Dava-vos jeito de arquivar aqui as receitas. Depois, quando é preciso imprimir uma cópia para dar às amigas. Depois é preciso saber, por exemplo, quais são os ingredientes de uma determinada receita para saber se pode ou não pode fazer, pode não haver as coisas na despensa. Ah, sim, senhor, já gosto. Já gosto, sim, senhor. Por acaso, às vezes lembro-me de fazer assim uma salada de feijão frada. Vou lá à despensa, o que é que eu tenho lá? Espraguete, alcagoitas, arroz cozido, não tenho nada de jeito. Vai dar jeito. Se eu não tiver uma coisa destas, quando eu não tiver lá em cima uma coisa destas, eu posso saber o que é que se passa na despensa da minha amiga Alice. Absolutamente. Ah, é. Isso é como se fosse a gestão de estoques de dois armazéns diferentes. Ah, já estás a pensar meter a mão no meu armazém, filha. Então o brinquedo do meu querido amigo Nico já chegou, não é? Já. Sim. Ele já sabe? Mas ele também não precisa de saber. O computador sabe tudo, não é? É. Ó, Nico, Nando, eu estou tão desejosa que o Nico chegue aí, palavra de honra, que é para ver como é que correram as coisas. É sempre que hoje é o grande dia do grande lançamento, do grande empreendimento, do grande empresário, inventor, grande chofer táxi, Nico Lopes. Pai, eu tenho a impressão que já estou a ficar um bocado apanhada da cabeça. Isto pega-se. Estamos todos a torcer por ele. Vamos torcer porque ele é torcido. Olha aí, o Carolino já sabe da novidade? Não sei nada, filho. Ele não me disse nada. Tenho a impressão que o Nico quer lhe fazer surpresa. Oh, Carolino. O Nico não se cala com o grande sucesso que vai ser estas inovações extraordinárias. Ah, é? Eu gostava de ser mosca para estar lá quando ele viesse a saber. Isto tudo correr bem, vai correr de certeza. Vai ser um sucesso, ele vai ser abraços. Ele vai, se calhar até pode ser promovido para a sala de administrador, quem sabe lá? Olha, quem sabe? Vá lá no mal. Toca um hino da alegria, faz favor. Oh, seu Carolino! Como está? Como está? Está bonzinho? Então, vem cá para dar os parabéns. Parabéns? Sim. Ah, então há alguém que faz anos. Não. Por isso é que ele é o único, hoje parece que está passado da cabeça. É por isso. Desculpa, o projeto não resultou, o projeto... Eu... Projeto? Qual projeto? O projeto? Mas qual projeto? Eu talvez lhe possa explicar, se me der um minuto. Sim. O meu nome é Teodolinda Amaral, eu sou projeto na área da informática, e eu, com a ajuda preciosa do seu grande colaborador, Nico Lopes, estamos hoje a pôr em marcha um projeto que pode ser um sucesso. Vai revolucionar completamente este mundo dos taxistas. Pois, mas eu não estou impressionado com o que você está a dizer. Eu só vim aqui para saber o que é que se passa com o Nico, não é? Porque eu não sei por onde é que ele andou, o que é que ele andou a fazer, não sei nada. Então, mas o senhor está aqui a fazer o quê, afinal? Senhora, eu vim aqui à procura do seu marido. Porque o seu marido há duas horas devia ter entregue o táxi. Não é? Em contrapartida, não entregou o táxi, em contrapartida recebi três chamadas no escritório de clientes que andaram com o táxi 22, que por acaso é o táxi conduzido pelo seu marido, sim, não é? Por, andaram por itinerários inconcebíveis e tiveram que pagar 5 ou 10 vezes mais do que aquilo que deviam pagar, não é? Pá, eu tenho a impressão que aqui qualquer coisa que não está a correr lá muito bem. Deve ser do computador, se calhar do seu computador. Deve ter sido um enganozinho pequenino, foi qualquer coisa. Mas o Nico está a demorar-se muito, não está? Ó, filha, também já estou a ficar um bocadinho preocupada. De facto, deve ter acontecido qualquer coisa. Não está de colicê! Oh! Olha só, senhor. Oh, como é que devo a honra de ter o meu patrão no meu humilde tugúrio. Como está? Senhor Bruno, já muito obrigado. Olá. Ele já está a par mais ou menos do nosso projeto? Não está, mas também não me parece assim.
assim muito feliz. Bom, não está feliz? Porquê? Ô Lopes, eu não estou nada feliz. Porque eu quero saber o que é que se passou. O que é que você andou a fazer hoje o dia todo? Eu andei a trabalhar honestamente, agarrado ao volante do meu táxi, ajudado pelo meu ajudante. Isso é verdade. Qual ajudante? O meu computador de bordo, que agora tenho. Computador. O primeiro, quê? O primeiro táxi computurizado de Portugal. Quiçá da Europa, quiçá do mundo. Exatamente. Ah, sim. Exato. Você meteu um computador no táxi. Exatamente. Ele vai dizer onde é que são os melhores itinerários para ir para aqui, para colar, para aqui, para aqui há trânsito, ali não há trânsito, segue, tira. Ele é que manda ali no táxi. Ou será, Lopes? Sim, então explique-me lá uma coisa. Se você tem esse computador para indicar os itinerários, como é que você, sim, de Santa Apolónia a Belém, sim, você me passa, pela graça, sapagrás, garcotinho, sim, relógio, aeroporto, segunda circular, Praça de Espanha e Avenida de Centro. Yeah. É verdade. E ainda fui a Campo de Ourique. É verdade, é ele. Uma perninha. É uma perninha. Já sabe pormenores, o Sr. Carolino. Portanto... Já sei, pois claro, então, o homem telefonou-me lá, para lá aos berros, e a dizer que tinha sido roubado, não é? Não, roubado sou eu, que ele não me pagou foi a mim. Eu tenho a certeza, vou ter que lhe pagar assim, não é? Assim, já... acertou. Acertei. Acertou. Tenho direito a dois pontos já. Pois é, porque quem manda é o computador. O computador é o senhor absoluto do carro. Ele diz, o itinerário melhor é aquele lá menos trânsito, é o mais rápido. Então vou pelo mais rápido sempre. Mesmo que dê umas voltinhas a mais, mas é coisa sem importância. Não, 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 não foi tempo para treinar devidamente o projeto. Se calhar há qualquer coisa, ainda há aqui uma discrepância. Não, mas meu amigo Lopes, você não teve tempo, mas vai ter tempo para estudar tudo. Porquê, Sr. Carlinhos? Porque eu vou suspendê-lo durante um mês. Oh, Sr. Carlinhos, e você assim vai ter tempo para estudar muito bem todos os pormenores dessas ideias malucas que você tem. Oh, Sr. Carlinhos, e para já tirar aquela porcaria de meu táxi. E agora vou-me embora. Vá, vá, Sr. Carlinhos, vá. Cuidado com o degrau, Sr. Carlinhos. Já viste bem, hein? Agora como é que a gente se vai governar durante o mês sem tu receberes o ordenado? Diz-me. Não sei, francamente, não sei. Espera aí, eu não sei, mas como o computador sabe tudo, talvez ele saiba, vamos lá ver. Ora, vejamos. Ora, vejamos então. Não.